O gato é o animal da família dos felinos. Eles são descendentes do gato selvagem africano. Os gatos são muito apreciados como animais de estimação. Os gatos têm uma excelente visão noturna e grandes bigodes que são muito sensíveis ao toque. Os gatos dormem entre 12 e 16 horas para poderem conservar a energia deles. Os gatos lambem os pelos para manterem seu corpo sempre limpinho. Os gatos são animais muito inteligentes. Os gatos miam para poderem se comunicar com os outros gatos e com os humanos. Quando o gato está miando alto, pode significar que ele quer atenção naquele momento. Já se ele estiver miando baixo, pode estar com fome ou outra necessidade. Quando o gato mia curto, significa que o gato está cumprimentando. E quando o gato está miando muito e longo, é sinal que ele está muito incomodado. Pode ser uma dor ou uma situação desconfortável.